estamos em casa, já comemos a nossa festinha. A Amy tá dormindo e a gente tá esperando ela acordar pra ir almoçar. Mas eu tô muito feliz de abrir o carrinho. Olha como ele é bonitinho, amor, aqui dentro. Olha, dentro da sombrinha, que fofo. Tem uma estampa bem bonitinha. Sim, aí, amor, você achou ele pesado ou não? É ótimo, a roda é grande. Você quer menor. Depois de tanto esforço para montar o carrinho, agora vamos desmontar. Botar na caixa de volta. A Babies R Us é uma das minhas lojas preferidas do mundo. Tem, aqui, fica aqui perto de casa, tá fechando. Daí a gente foi lá ver se comprava alguma coisa, se achava alguma coisa interessante. E a gente comprou algumas coisas, inclusive a gente comprou o presente que eu quero que o Noah dê pra Amy. E comprei também uma lembrancinha pra ela dar pra ele. No dia que ela for lá conhecer ele no hospital. Eu queria uma camisa com Big Sister, mas eu só achei uma que era número 5. Então não deu nela, então vou comprar no Amazon mesmo. A roupinha dela. A gente comprou outras coisinhas, mas aí eu vou gravar um vídeo de comprinhas. Comprei umas coisinhas pra Amy, comprei algumas coisinhas pro Noah. Já mais pra frente de alimentação, umas coisinhas aqui, uns copinhos, coisas assim. Ó pra Amy. Ei. O que você tá fazendo com o fone da mamãe? Deixa a mamãe tirar esse fio pra você não cair. Vem cá. A mamãe não vai não tirar o... Só vou tirar isso pra você não cair. Pronto. Pronto. Tá uma bagunça porque agora eu vou começar a separar algumas coisas, arrumar aquele guarda-roupa da Amy que tá uma bagunça. O armário dela e começar a separar algumas coisas que tem guardado. Tipo, eu peguei essa caixa aqui, ó. Tem umas coisas novas ainda que eu não usei de hidratante. Vou ver se ainda tem sabonete. E outras coisinhas assim que eu não usei com a Amy ainda. E aí eu vou separar o que é que já tem, o que é que tem pro Noah. O que é que ela ainda vai usar, o que é que dá pro Noah. Vou separar, enfim, um monte de coisa. Chegou da igreja e olha como os braços são gigantes. Essa posição não está muito favorável. Tô aqui com preguiça. Tem um monte de coisa pra fazer. Se mostrar minha casa pra vocês, vocês choram. A Amy tá ali aprontando. Junto foi atrás de caixa. Mas ele não conseguiu. E aí eu não sei como é que eu vou fazer pra arrumar essa bagunça toda. Que eu queria botar tudo em caixa e jogar dentro do lado do armário lá embaixo. Aí agora eu parei aqui. O que, que você tá fazendo sentadinha aí, mamãe? Lindona. Olha a via. Manda um beijo. Manda um beijo. Tá desconfiada, né? Agora eu parei aqui e tô com preguiça de me levantar. Encostei nesse armário que a gente trouxe aqui pra cima. Aí me mandando um monte de beijo. Ai, que linda. Que linda, linda. Que amor. Um beijo pra mamãe. Dona. Aí eu quero arrumar esse quarto. Vou trazer o berço aqui pra cima já. E eu quero arrumar isso daqui tudo. E lá embaixo tá muito pior. Vamos lá, cria coragem. Aqui agora. E eu peguei ele
pra colocar aqui, nas coisas do Noah. Vou tirar essa TV e ia deixar o armário e esse móvelzinho aqui, né? Mas eu tô vendo que não vai caber assim. E o Jonathan vai me matar, porque ele não queria subir com ele, porque ele é muito alto. Ele tá muito pesado. E... é só um armáriozinho velho mesmo, que ficava lá dentro do armário pra... lá embaixo pra guardar a tranqueira. Mas eu quero colocar as coisas do Noah, já que é provisório. E não tem espaço. Tipo, aqui tem muito espaço, mas não tem onde colocar. A gente desbota tudo ali em cima. Mas ele esquece que eu não sou do tamanho dele. Eu não alcanço direito. Vai ficar maior bagaceira. Aí eu vou ter que tirar esse armário daqui. Porque esse daqui eu acho que vai caber mais coisa. E se eu tiver que descer com esse de novo, não, tu vai me matar. Ai, que droga. Tá, eu vou dar um jeito aqui. Eu separei algumas coisas da Anne e deixei um saco, esse daqui, só com coisas unissex. Porque eu pensei, se for menino, eu tiro só esse daqui, né? O resto fica guardado, as coisas meninas. E eu tava olhando aqui o que que tem. Eu tava fazendo uma lista de enxoval, porque... eu descobri que é muito importante. Eu tava olhando ali as coisas que eu comprei e eu percebi que eu não comprei muitas coisas tão espertas. Eu vou separar aqui agora os tamanhos. Ai, eu gostava muito de usar essa roupinha na Inha. Mom plus daddy equals me. Mamãe, mas o papai é igual a mim. Meu filho, ele me usou muito. É o conjunto com isso daqui. Com essa calça. Da H&M. A coisinha gostosa. Deixa eu separar aqui agora. Ele dormiu, aí agora eu vou arrumar esse quarto. Olha as condições. Ela nem dormiu aqui hoje, porque tava muito bagunçada. E ela completou a bagunça aqui. Mas isso daqui foi o que a gente fez pra contar a gravidez do Noah. Mas a Amy já fez uma festa com as coisas aqui. Ai, tô sem ar, porque eu subi a escada. Aí aqui tá as roupinhas do Noah que eu tava separando, né? Pra ver os tamanhos. Já fiz uma listinha ali, já botei. Ai, nossa, peraí, deixa eu pegar. Tava anotando aqui o que é que tem. Depois eu vou fazer uma lista do que preciso comprar. E... vamos lá. Vamos ver, tem que montar esse berço. E arrumar esse quarto. Ver se vai caber a cama, o berço e aquele colchão. Caber até caberia. O problema é que a posição do quarto com a janela aqui e principalmente esses armários aqui, eles atrapalham um pouco. Mas eu vou tentar. Porque eu pensei em guardar os colchões, mas hoje mesmo minha mãe já tá vindo. Então ela vai precisar dormir em algum lugar. E aí, não sei. E depois que o Noah nascer, ela também vai ficar aqui. Então, vou ter que fazer caber de qualquer jeito. Ou desistir do berço. Porque eu queria mais só pra tirar umas fotos bonitinhas. Já que no começo ele vai ficar no nosso quarto mesmo. E aí, eu comprei na Ross. Essa cortina foi $15. E também veio com os dois painéis. Agora, ela é menor. Peraí. É, ela é menor do que a nossa da sala e do quarto, que a gente comprou na IKEA. Eu vou tentar colocar aquele pau também. Vou tirar esse daqui, que aí não vou usar mais, claro. E o Noah não vai usar. E tentar botar o pau dali da cortina, que está ali junto com o berço. Tá, vamos lá.
Bel. Tia Bel. Tia Bel. Tia Bel. Tia Bel. Tia Bel.